O serviço à la carte é aquele em que o cliente escolhe o prato a partir do cardápio apresentado pelo garçom. Esse vinho é o meu preferido. O serviço à francesa é mais usado em banquetes e festas diplomáticas. Nesse tipo de serviço, é o cliente quem se serve. Para isso, a travessa com o alimento deve ser apresentada quase na altura do prato e os cabos dos talheres voltados para quem vai se servir. Ela está cada dia mais bela. No serviço empratado, também chamado prato pronto, o transporte dos pratos pode ser feito de duas formas. Ou em bandejas, neste caso uma bandeja oval, ou então na mão, como acontece na maior parte das vezes nos restaurantes. Pega-se o primeiro prato com a mão esquerda, o segundo prato aqui em cima, tomando-se o cuidado de não encostar no alimento que vai estar no prato de baixo, e o terceiro prato, que é aquele que será servido em primeiro lugar para as crianças ou para as mulheres, sempre na mão direita. Um outro detalhe importante aqui é tomar o cuidado para não encostar o dedo próximo do alimento. No serviço à inglesa indireto, o garçom faz o prato de cada cliente, no guéridon, usando o garfo e a colher. É importante saber arrumar os alimentos no prato de um jeito que fique atraente. Para isso, pense no prato como se fosse um relógio. O lugar da iguaria principal, carne, frango, peixe, é entre o 3 e o 6. Depois, é só distribuir os acompanhamentos no restante do prato, sem excessos. Com licença. Ao servir o cliente, posicionamos o prato na mesa de forma a permitir que a iguaria principal permaneça na posição entre o 3 e o 6 do relógio. No serviço à inglesa direto, o garçom traz a travessa na mão esquerda. Esse também é o lado em que ele se aproxima do cliente, deixando a mão direita livre para servir os alimentos diretamente no prato, com a técnica do alicate.